Esse cara me tacando aí no bicho aí, mano. Né, né? É que nem no BBB não, irmão. Ó, esse cara tá de sacanagem, né? É, não. BBB não, irmão. Tá de sacanagem, Blaine? Ó. Cara, né? Não BBB não, mano. Não, é do, né? Diz que nem não BBB não, filho. Ó, tá de sacanagem, pô. Ó. Não, isso aí não existe não, mano. Ô, Blame, né? Não BBB essa porra não, tá? Não tem não BBB não, mano. Não é, não é assim que funciona, não. Não é não... Mano, não é não BBB, você tá escutando? Se tu vier atacando assim, você vai arrumar um problema. Tô avisando. Tá, beleza? Tá escutando? Não. Se tu vai arrumar um problema. Tá bom? Quer ver o quê? Quer ver o quê? Quer ver o quê? Você quer ver o quê? Tu tá mutado, cala a boca, tá? Tu vai ver o quê? Vê o quê que tu vai ver? Meu irmão, não é não BBB você fica dando KS não, irmão. Não é não BBB tu dá KS não, irmão. Tu fica de boa aí, tá? Fala bosta do caralho. Ai, se fuder, rapaz. Você tá fudido, meu parceiro. Brincou com a pessoa errada. Tá ligado? Tá... Ai, que delícia! Que foi? Que vocês estão rindo, mano? Aquele ote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele ote. Jogue agora. Aqueleote.com.br. Pudesse mudar o jogo. O Twilight Ot tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ot e escolha seu caminho. Isso! Que isso? Eu. Vamos rir. Sai, Frock! Sai daí, Frock! Sai, Frock! Desce, não? Eu bati head, mano. Eu quase morri, mano. Eu quase tomei HS, mano. Tu não tomou HS? Eu quase tomei. Eu também não tomei de dó. Eu fui pra head. Eu entendi a referência. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior.
Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda mesmo. O que aconteceu foi o seguinte, escuta só. Os caras mais logaram, tá ligado? Nós chegamos neles lá, o Terek chegou, nós chegamos, massacramos eles, puf, acabou o peleiro. Aí o Terek falou, vem peinar. Mas não peinar, não, vem pensar. Aí a gente foi pensar. Aí o Pedinho falou assim, ah, tem um cara aqui, não sei o que tem. Falei, mano, esses caras vão tomar sobrado, voltei lá. Chegou lá, tinha um RP nosso tomando, puf, deve ser 600 e pouco. O que eu podia ter feito? Na divisa entre Kralos e Sávio ali, tá ligado? No corredor de dois. Aí tinha um level 630 nosso tomando. Tipo assim, tomando não. Eu bater o wall na cara dele, eu falei, mano, vai morrer o cara de cima aqui, vem cá ajudar até. Aí eu fui ajudar. Só que aí, né, igual eu falei, ah, dá seu nela aí, tô batendo um H. Aí ele tomou um diagonal e morreu. Depois ele conhece. Onde que é? Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhei muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Mano. Morreu, foi nosso time ou deles? Rapaziada, quem é level baixo aí, mano, fica pra trás. 700 menos aí pra trás, porra. Ignite, 700 menos aí fica pra trás aí. Falei, mano. 700 mil nem preenche, pô. Para aí que se bater aí, porra. Que gritamos? Desce pedrinho. Pega a trap da direita lá. Pega a trap. Todos? Morreu todos? Não passou ninguém? Ó, tem cara deles aqui sim, ó, o DJI, na trap. Tem na trap sim, deixa eu ver, tem aqui. Tem mais, ó, Artbox aqui também, ó. Mata um pouquinho. Vem, preenche, ó, super. Vem, super. Preenche, super. Bum.
Só dasha esquerda, full. Só dasha esquerda, full. Dasha chup. Vem. Boa, ganhamos, DF. Vem pra esquerda aqui, segurar eles, segurar eles. O cara já tá morto, mano. Vem na esquerda. Vem na esquerda aqui, vem. Vem no gol, sobe o gol. Segura tudo. Putz. Tô morto. E quem é mochila? Toma vida, mochila. Toma um, por favor. Fica aí, ô. Sobe, mata. Mata os level baixo primeiro. Para, porra. Isso, mata. Vai, mata. Porra. Desce, rapaziada. Mata o sumo. Vê se tem mais algum aqui no canto aqui, rapaziada. Aqui tem um aqui ainda, rapaziada. Aqui, ó, na esquerda. Full esquerda na DF. Vem aqui. Full esquerda aqui, onde matou os caras. Vem aqui, mochila. Boa, sai daqui, sai daqui. Meu pai é bravo, rapaziada. Ele tem que curar, sabe? Eu ganhei a frente. Sabia que ia pra DF, pô. Agora o caralho já morri ontem. Não tem conteúdo de morte, não, pô. Tô negativo, 100kk de ontem. Quem vai me dar a morte aí? Tá vendo? Pra dar uma morte não parece ninguém. Obrigado. Pô, eu morri ontem tentando ajudar o time, tá ligado? Um chá do GB desse assim, ó. Ó, um chá desse aqui, por exemplo, podia me dar uma morte do GB, tá ligado? Ah, verdade, o GB te fortalecendo. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.